nasci pra isso. Eu preciso sair. Eu preciso ver gente. Eu preciso bater perna. Esse vai ser o primeiro ano que eu não passo férias em Paris por causa da pandemia. Os outros foi por falta de dinheiro. Filter shows how your face would look if it was perfect. Dizem que esse efeito escolha é a sobrancelha que combina mais com você. Gente, olha a pele maluca que essa gringa fez. Contorno em formato de coração, corretivo blush e fica perfeita. Vou testar. Então vamos lá, gente. Corretivo mais escuro e vou começar fazendo tipo um formato de um coração assim. No nariz agora, faço um círculo aqui na ponta. Aqui ao redor do queixo e da boca. Corretivo do tom da minha pele agora aqui no nariz. Na olheira, queixo e testa também. Blush agora nas bochechas e no nariz. Agora é a hora da verdade, meus amores. Vamos esfumar. Contorninho agora, já esfumo o blush. Olha isso. Vou tacar uma base aqui por cima pra ver se vai dar certo. Esfumo, esfumo, esfumo. E esse é o resultado final, gente. Me diga aqui o que acharam. Gente, olha a pele maluca que essa gringa fez. Depois ela só esfumou tudo e ficou perfeita. Vou testar. Vou começar pelo contorno. E ela faz vários triângulos na cara. Até no olho aqui ela faz. Nariz aqui é só as laterais. E um triângulo aqui na ponta. No pescoço também, viu? Blush vermelho agora. Vou fazer um triângulo aqui. Até na testa, gente. E na ponta do nariz. Nesse momento, eu realmente estou me sentindo uma palhaça. Taquei corretivo claro em tudo quanto é lugar aqui. E chegou a hora da verdade, gente. Eu tô com medo. É nessa hora que eu me pergunto pra quê, gente? Qual a necessidade? Esfumei e olha essa belezura. Vou ter que tacar uma base aqui pra ver se dá pra consertar. E agora sim, hein? Ó, ficou bom. Uma maluquice, né? Me diga aquilo que acharam.